EA Sports. It's in the game. Ora, boas pessoal, hoje estamos aqui então para um vídeo do demo do FIFA 14. Vou mostrar um pouco, talvez, também dos menus e do gameplay deste jogo. Antes de mais, estou aqui a ver que equipas podemos escolher. Vamos então entrar aqui para o menu inicial. Temos então como opção pontapé de saída. Temos também o Ultimate Team, modo carreira e FIFA 14. Apenas jogáveis temos o pontapé de saída e Ultimate Team. Temos também o modo de carreira, épocas em cooperativo, jogo de perícia, arena de treino, clubes pro. Basicamente, não está muito diferente do FIFA 13, apenas com algumas grandes melhorias, tanto no gameplay como também nas opções online. Vamos então escolher aqui uma equipa, vou escolher o Paris Saint-Germain. Jogar contra quem? Deixa cá ver, Boca Juniors, Manchester City então. Vamos jogar então, temos alguns equipamentos à escolha. Vou jogar então de azul, parece-me bem. Azul escuro contra azul clarinho. Vamos ver aqui gestão de equipa. Temos aqui o plantel. Temos aqui o Cavani e Ibrahimovic à frente. Grande time aqui à frente. Espetáculo. Ver aqui quem está mais no banco. Olá. Lavezzi. Temos aqui a equipa recente do Paris Saint-Germain, já com as contratações feitas até ao momento do lançamento deste jogo. Penso que futuramente vão-nos dar a opção de podermos atualizar também as teams. Vamos então seguir já para jogo. Para variar, temos também como no FIFA 13 aqui o modo de espera antes de começarmos a jogar, que podemos treinar talvez as nossas skills um pouco mais. Basicamente, quem tem o FIFA 13 já testou estas situações antes. Isto é muito, muito engraçado, é entretido. Ah, consegui meter um. É muito difícil. Pronto, vamos então seguir aqui com o logotipo. A apresentação do ligável Paris Saint-Germain contra Manchester City em Camp Nou. Temos aqui a time de entrada, muitas caras conhecidas. Temos aqui já na ponta o Cavani e o Ibrahimovic. Aqui os jogadores complementam-se então uns aos outros, antes do próprio jogo assim dito. Ibrahimovic que não engana ninguém. Vamos então seguir para a zona de jogo. Vamos estar um pouco com os antecedentes para o jogo. Aqui está o árbitro. O árbitro holandês. Ele não dá muita sorte a Portugal, árbitros holandeses. Cá está, a constituição da equipa, para a Paris Saint-Germain. Vamos jogar em 4-4-2, como está a mostrar então agora ali, os dois pontos de lança, Cavani e Ibrahimovic. Do lado do Manchester City, eles vão jogar em 4-2-3-1. Também com na frente Sérgio Agüero. E também é David Silva. Vamos então partir para o início. Cavani com a bola. Eu estou muito a testar os movimentos dos bonecos, que estão tão engraçados. Parece que está mais fluido. Para quem não sabe jogar muito bem FIFA, que é um bom caso, é mais passo e siga para bingo. Tá interessante, não é muito difícil fazer-se algumas fintas, é uma questão de prática. Os jogadores parece que reagem mais facilmente, parece que correm mais, é a impressão que nos dá, agora aqui sendo mesmo no início. O computador joga muito bem, mesmo no demo ele consegue, pronto, basicamente, dar uma grande coça. Temos aqui um livre então para David Silva. E grande defesa oposta! Ai! Isso foi no primeiro. Cá está. Bola vai então para Cavani que não conseguiu. Segue então a David Silva agora, tipo, Pastore. Aqui dá uns toquezinhos com a bola.
Parece. Não, tá engraçado o jogo, parece que está muito mais fluido. Mas também Lucas. não está muito diferente do próprio FIFA 13. Picking out Ibrahimovic. Espero que não tenha aqueles defeitos que muita gente se queixa online, que é o basicamente o computador às vezes parece que favorece o adversário, tanto em Silva. ressaltos como os jogadores fazem Silva. jogadas Defenders come in estranhas. well here. Cá Time está, is oi, here. Got the ball. Ibrahimovic, gol! And E there is the golo! goal. Golo de Ibrahimovic! Assim, uma jogada muito simples. Penso que seja passe de Cavani. Assim, um remate simples, rasteirinho. Nada de muito especial. Well, he Pensava didn't que waste apenas o any guarda-redes. time with niceties Não, não foi there. Cavani, não. Just hit the shot well inside. Pensei que o guarda-redes He ia didn't have too reter a much bola time in the facilmente, box. mas He não. was right to take Um it bom on golo with de his great Ibrahimovic. technique. Fazer Anthony 1-0, Silva um now. consigo estar a ganhar o computador. David Silva gets É it pequena back. demo, se isto fosse no jogo oficial, provavelmente já estava a mamar 2 a 3. Well, good Agora David skill Silva com just a bola to lift the ball there e at the right tentou o moment. passe, mas não conseguiu para o final. Agora seguimos nós Did com you see those Cavani. newspaper adverts, the thank Tentar aqui yous uma finta. from Mancini to the fans and from Ainda the vou com a fans bola to nos pés. Mancini? Oh. It was a nice Isto touch in agora a nunca cynical mais largo. world. It was, Oi! I mean, Já never estou fintado forget demais. what. Ai, que Great remate tão frouxo. hands from the goalkeeper. Muito mal. Hart agora a mandar a bola para a frente. Penso que seja para Well, Agüero. yeah, move on E from está. Manchester City, Alan. Mas valeu o primeiro. Those Já lê newspaper adverts. a What a bola. nice touch in a world that doesn't always have Muito these bem nice para Mota. touches. From Mancini put Lucas. the newspaper advert in a Manchester Lucas paper e uma finta. saying Ui, thank you to the City espetáculo, nem fans. sei Here's the man como consegui responding fazer in uma an Italian finta sports paper ao with an computador. advert and saying thank you to Já the estou departed a tentar manager. fazer Yeah, outra, it mas was a nice touch não me in the middle cheira. of the field. Did Isto é enjoy muito his difícil time in para mim. Manchester. It was Não estou nada a new habituado a isto. experience for him. Hadn't been in É um England passe much. Came para quem? to Para Leicester, didn't Pastore. he, for a short Remate, time. segundo We've remate. got E the goal. gajo We've got it corta-me a away. bola, Great não block. acredito. Yaya Que Touré. é isso, homem? Estou a levar um bailarico do computador. O computador joga Aguero. muito simples, mas mesmo assim, pá, não Good falha um strong passe. challenge. Consegui tirar a Here bola we go, com o Edward. Promota, mas mesmo assim, o gajo roubou-me outra Professional vez a vindicated. bola. Agüero ainda com Only one a bola. Ah, to grande corte! Agora Mota com Thiago a bola. Mota. Passa para ninguém. E lá com o Pastore, penso eu. Ibrahimovic foi lá também a bola. Yaya Touré. Tuaré. Agora, ai, Well, the o que é que se referee has passou? signaled for half time Final da and primeira it's parte. 1-0 here. Final dos primeiros 45 minutos. Had a breakthrough, Alan, Tivemos agora aqui os decisive, do you melhores think? momentos I do jogo, wouldn't mas eu pensei à bank frente, on seria it. It para mim, doesn't appear não é to be a para ver game, isto. Martin, that's going to be full 1-0, of não goals está in the mal. second half. Let's Muito just bem. hope Aqui o the menu está mais interessante. Vamos então para a segunda parte. It's Manchester City Manchester agora com City a bola. to start this second half. Muito bem. Grande corte Who para goes in? Ibrahimovic. Bonito, bonito. Que é isso, meu? Oi, querias? Não dá, não dá. Maxwell, muito paradito. Oi, finta e esquece da bola, Maxwell. Sacco. Muito mal o Maxwell. Estas defesas para fintar já não tem nada a ver com as pontas de lança. A técnica é totalmente diferente. Outra vez o Maxwell a tentar fazer um bonito. Oi, lindíssimo! Estava a falar mal dos defesas. Opa, pronto. Tinha de fazer caca, caquita e falta. Outra vez Maxwell. O árbitro vem dar um chega para lá. Repetição. Maxwell faz um carrinho, mas não toca em ninguém. Foi a Marte. Ora, então Manchester City no ataque. Corte, não. Ai, que é isso, meu? Ainda dá um baile, graças. Ainda rematou. Tinha 4 ou 5 gajos em cima dele. Mas ainda assim rematou, não acredito. Ora então, bola vai para quem? Para Glitchy. Agora Cavani, Cavani. Oi! Que bosta de passe de Cavani! Que é isso de ter rematado, caramelo? Ora, então agora com Pastore aqui a pastar um bocadinho o jogo. Tweedy. Ui, He's era tried a boa, shot era. from long Era range. boa, delícia, senhora. Ninguém vai lá. Então. Ball goes E out of fora. play here quite clearly. Lançamento And lateral a chance to para o pass. Manchester City. Not a Penso good eu de one. que. Temos substituição, provavelmente. Normalmente, quando eles fazem as close-ups aos jogadores, é com a substituição. Substitute coming on. Ok, sai Fernandinho, Trying to entra repair the damage Barry. Temos então agora aqui.
O Paris Saint-Germain no ataque. Ora, Manchester City muito bem no controle de bola, sempre nos seus passos. E agora consegui cortar, nem sei bem como, estou a tentar encostar-me ao gajo. Olha, consegui. Sabe o que é que eu faço disto? Finta na área, não é nada bom. E um grande passe. Ai, falhei! Que é isso, meu? Cavani falha a baliza aberta. 73 minutos para o final da partida. Temos então este tempo, como é óbvio, nos demos, está sempre muito mais rápido. São jogos de provavelmente 5 minutos. Não é como nós podemos fazer com as opções do próprio jogo em si, que podemos meter o tempo que nós quisermos, basicamente. Vou aqui no ataque com o Lucas. Boa, bom corte. Agüero com a bola. E sem bola, Agüero. Ora, era para Ibrahimovic, mas ele não chegou lá. Não percebeu, Ibrahimovic. Ora, agora sim, Cavani. E um remate de Frouxo, mas golo! Golaço de Cavani! Que é isso? Onde a coruja dorme? Finalmente Cavani com um remate muito frouxo, de longe, cruzado, nem sabe como. E com muita sorte entra lá dentro, olha lá, para aquilo. Que pato! 2-0, é o que interessa. Ainda bem que estou a ganhar, porque parecia ser um bocadinho mal, até a perder com o computador, num demo, e ainda por cima a gravar, que era muito, muito mal. Ora, cá está, Pastore outra vez, Ibrahimovic na loucura, a ver se ainda marco um, está mesmo quase nos 90. Pastore, ainda, opa, que é isso? Passa, passa! Ah! Porra! Agora me vejo muito à frente, o que é isso, meu? Se calhar até era gol. 89 minutos, estamos mesmo perto do fim, a ver se não sofremos nada. Ora, temos a bola, que interessa, vamos tentar segurar a bola, não dava, não é? Eu estou a balaria. Opa! Que é isso? Já se troca de nome a bola. E está, Ibrahimovic, e é a falta? O que é isto? O que é que se passou? Fora de jogo. Para mim, estava fora de jogo, pá. Não pode ser assim, eu, mano. Acho que espero que eu fosse mais com o cabelo para depois a posição. Ui! E acabou o jogo. E foi isto, pessoal. 2-0. Golos de Ibrahimovic aos 24 e Cavani aos 83. Foi assim, o gameplay do possível do demo de FIFA 14. Espero que tenham gostado. Deixem os vossos comentários, sugestões para vídeos. Espero trazer mais novidades dentro em breve, talvez GTA V também, que vai estrear dia 17, que é hoje. Deixem o vosso gosto do costume, e quem não registrou ainda no canal, quem não subscreveu, que subscreva, é gratuito, não me paga nada. E adicionem-se também ao Facebook. Pois, pessoal, fui! Jump, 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 jump